Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadoras, colega vereador. Bom dia, o pessoal que assiste pela rádio comunitária, pela internet. Bom dia também o pessoal que está no Raidim, né? Sempre ligado, né? Assistindo. Nosso amigo seu Heleno, né? Dona Lúcia, a Josineide, Dona Petrúcia, nosso amigo Bizunga lá de Queimada Grande, né? Que está vendo se vai ser candidato ou não, né, Bizunga? Mas sempre está lá lutando pelo povo de Queimada Grande. Também, presidente, coloquei aqui umas felicitações no dia de hoje para Cádia Valença, né, que está completando no dia de hoje, e os da semana, no dia de ontem, meu primo Diogo, né, filho de Sueli, irmão da secretária Dalma. Diogo, meus parabéns, você sabe, pode contar com esse vereador. Primeiro, agradeço a Deus e a vocês que sempre bota fé, né, a família, nesse vereador que está trabalhando para São Bento. A Alane Matias, Laodiceia Simões, né, Pio da Carne, Itamar Tavares, né, calado, mora em São Paulo, casado com nossa amiga professora aposentada Ana Cláudia, mas sempre vem aqui na época da eleição. A Rayane Santos, que era diretora do hospital, colega Rinaldo conhece muito bem, nos ajudou muito no mandato de Paulo Câmara lá no hospital de Caruaru, né, o regional. A Jeane Barbosa, né? Foi homenageada pelo prefeito e pelo deputado na segunda-feira. A seu pai, Deda, goleiro, né? Também a Igo Valença, né? Igo Machante. A Edinalda, né? Irmã de Pezinho, que mora na Bahia. José Antônio Nena, lá da Duque de Caxias. A Maia Aparecida, que trabalha lá em Zé Rico, está de resguardo. A Dácio Mâncio. Paulo Valença, né? Paulinho Grade. Daniela Rodrigues, casada com meu amigo Sérgio Carreteiro. Daniel Felipe, que trabalha lá na Moura, lá da Rua dos Terreiros. E no domingo, a Gildete Malaquias, do Mercado. Presidente, também coloquei aqui um voto de aplauso. Todo vereador aqui sempre está ali no posto de Marcelo, abastecendo, né, que a Câmara abastece lá. Coloquei um voto de aplauso aos bombeiros de lá, né? A Guilherme, Júnior Bola, a André, Arthur e seu Bosco, que é o da noite. Então, um voto de aplauso àqueles guerreiros que trabalham ali. Presidente, quero começar meu discurso de hoje dizendo de novo, né? Hoje, 161 dias que a Compesa abriu lá, ali o Joaquim, na rua, na Avenida Joaquim Nabuco, aquele buraco lá que está lá abandonado. A gente já botou indicação, já pediu a Compesa, já teve um voto de repúdio e a Compesa não resolve aquele problema. Eu quero ver até quando vai. Hoje, 161 dias, colega Pacheco, que está lá o descaso, não só com a população daquele bairro, né, que é o Adailto 1, Adailto 2, o Joaquim da Silva Costa, mas sim com a população de São Bento do Una, que está fazendo 164 anos esse mês, e está lá, o povo vai chegar na cidade, aquele abandono, o prefeito fez aquele asfalto, um asfalto tão bonito, e a Compesa foi lá, quebrou. 164 anos, muita gente que vai vir, né, de Recife, de todo lugar, de Caruaru, Belo Jardim, e aquela PE naquele abandono, presidente. Então, bora ver que essa deputada corra atrás, pelo menos faça o tapa-buraco, né? Hoje é dia 17, ainda falta 13 dias. Colega Cid Clay, você tanto que fala, parece ser torce contra, né, colega Cid Clay? Essa gestão que tanto está trabalhando com amor. Vocês, esses colegas torcem contra. Olha, eu tive, colega Pezinho estava lá, colega Neide, que não está aqui hoje, agora dia 15, na casa de apoio. E lá tinha dois padres, viu, colega Pachequim? Tinha o padre Bento, não, padre Bento não, padre Tony, que é o daqui da cidade, e tinha um padre Ed Carlos, que é de Recife. Então, naquele discurso que eu fiz lá, colega Pachequim, o padre direcionou e disse: vejo no olhar de cada um que está falando aqui, que vejo o olhar de felicidade, o brilho. Colega Neide, você tem, colega Cícera, você frequenta a casa de apoio? Mas vá lá conhecer. Você que vive na saúde, que é uma guerreira, lhe admiro muito que você trabalha. Vá lá conhecer. O povo lá atende com carinho. E eu pude presenciar. Eu não fiz, eu estou no primeiro mandato, viu, colega Pachequinho? E naquele discurso eu disse:
Eu já estou há uns 12 anos na política, que eu fui candidato a primeira vez. Então você faz campanha 4 anos. E não cheguei, mas tive 480 votos. Mas sempre dando uma assistência na saúde, com o meu grande líder, que é o Dr. Walsh, que sempre ajuda a população de São Bento. Fui mais 4 anos trabalhando, tive 514 votos. Não me elegi, colega Pacheco, mas eu ia direto. Direto, colega Rinaldo aqui é testemunha disso, o outro colega João Medeiro, para Recife, numa Kombi. Dr. Walsh tinha uma Kombi e eu sempre ia. E várias vezes, colega Pachequinho, eu saía daqui 2, 3 horas da manhã numa Kombi, é 4 horas de viagem. Colega Cícero já foi comigo, eu dirigindo, colega Rinaldo. E já teve dia de eu chegar aqui 11 horas da noite, tomar um banho, jantar e voltar 2 horas da manhã para Recife. E eu vi o abandono, que era eu, como vereador, colega Cícero também, que presenciou. Até eu achava bom quando ela ia, porque ela levava umas bolachas, faz um bolo muito bom. Então eu evitava até de gastar com o café da manhã. Então, a gente ficava jogado lá no IMIP, que a maioria ficava no IMIP, porque era para poder vir embora. E hoje você vê um governo, que é Alexandre Batité, Paulo Renato, e esse novo guerreiro vereador, que trabalha para São Bento do Una, que faz. Os outros não da oposição, parece que torce contra. Rapaz, veja o que vocês fizeram, o que ele está fazendo. Esse prefeito, você chega ali na casa de apoio, então você chega lá, na diretora lá, também agradecer aqui a Dalma, a Martoni, secretária, né, que é duas secretarias em ação, para aquela casa de apoio funcionar. E aqui quero agradecer a Aldenice, a James, a Cibele, a Eliane, a Silene, Wagner e Davi. E vocês sabiam, colegas vereador, não só o povo de São Bento, mas todo mundo que bater naquela casa está de porta aberta. Aquilo não é uma casa, é um hotel. E todo mundo trata bem. O padre, falando lá, fazendo a cerimônia, ele disse que viu no olhar e me agradeceu. Porque eu digo, porque eu já sofri demais em Recife. A Kombi quente, colega, o presidente aqui, eu vou lhe contar uma engraçada. Teve um dia, presidente, que eu perdi a chave da Kombi. Ô sofrimento, Letícia. Para codificar uma chave, um sofrimento. E cadê fazer a chave? E sem ter dinheiro. Naquela época não tinha Pix, né, para colocar. E teve uma hora que eu tive que tirar a camisa, que eu estava em Jaboatão. Tinha dia, colega Pachequim, que o Zero disse, que foi vereador nessa casa, ele tinha uma amizade lá em Paulista. Ele mandava o povo dele para Paulista, outros colocava para Jaboatão, por centro. E eu naquela Kombi levava todo mundo e trazia. Com amor, faço porque gosto. Eu me sinto bem quando eu ajudo um terceiro. Agora mesmo, eu estava ligando para um médico. Esse médico está em Recife, mas ele atende no regional. Para ele tirar um lá do corredor. Eu me sinto feliz. Eu faço isso porque gosto. Quando eu faço um favor, meu coração fica feliz. Meus olhos brilham porque eu gosto de ajudar o terceiro. Eu me sinto feliz. E aquela casa de apoio, o padre bem disse lá. É o bom Jesus que botou no prefeito que abrisse aquela casa. Fui na onda do vereador Cid Clay. Mas Cid Clay, como é que eu fui mais tu fazer um vídeo lá? Eu me arrependo e peço desculpa que eu fiz um vídeo. Cid Clay botou nata no meu zóio, colega Pezinho. Fui bater em Recife e fiz um vídeo lá. Me arrependo, peço desculpa ao prefeito, peço desculpa a Dalma e peço desculpa a Martoni, que demoraram fazer, mas fizeram com amor. Eu disse à minha esposa, ao chegar de Recife, que eu estava lá em Recife e estava lá com o pessoal no Hospital do Câncer, outros fazendo ressonância, e depois do Natal e do Réveillon, a melhor comida que eu comi foi naquela segunda-feira, lá na casa de apoio. Cid Clay, você se retrata também aqui. Eu te botasse nata e eu fui lá fazer um vídeo. Me arrependo até hoje. Prefeito, 164 anos. Veja a gestão passada e o que você está fazendo. Esse ano é ano de eleição. Na hora de você dar seu voto, veja o antes e o depois. Parabenizar todos da Casa de Apoio. Quem ganha é a população. Quem ganha é quem está lá. Só sabe quem vai a Recife. O calor que estava lá. No meu discurso eu disse. Nós somos do Agreste. Lá, colega Pachequim.
cada um estava derramando suor. E lá tem ar-condicionado, tem um café da manhã que só tem no Hotel 5 Estrelas. Parabéns, prefeito! Bom dia!